E aí, com a rádio comunitária, em teoria comunitária. Hoje, dia 11 de outubro de 2020, estamos no povoado Mojó registrando a inauguração da Rádio Web Mojó. Vamos conversar agora com a dona Antonieta Vieira, que é uma liderança comunitária aqui do povoado Mojó, na zona rural de Passo Lumiar. Faz parte da Igreja Católica e também da associação e da ONG Arte Mojó. E agora tem essa novidade, né, dona Antonieta? Uma rádio web. Como é que a senhora está recebendo essa inauguração, a estreia de um meio de comunicação aqui no, na comunidade? É com muita alegria que a gente está recebendo essa rádio comunitária e que ela sirva para muitos momentos importantes, como o caso da comunicação. A gente precisa divulgar algo e tem que se deslocar até lá, e através da rádio fica até mais fácil. E é muito bom.